Eu falo para vocês, gente, do chá do noz moscada, que foi o que me ajudou muito na época em que eu tive princípio de depressão pós-parto. Eu vou deixar o e-card para vocês verem aqui do vídeo, caso vocês queiram saber dos detalhes desse vídeo, né? Então, é muito fácil, gente, o chá do noz moscada. Eu vou mostrar para vocês agora como é que se faz. Existe o chá dele, né, que você coloca um pouco, rala um pouco, coloca na água para ferver e depois que esfriar você toma. Só que da forma que eu tomava não era exatamente com o chá. Era mais, eu pegava, ralava um pouco do noz moscada, como eu vou estar mostrando para vocês aí, e depois eu colocava água e bebia. Simples, apenas uma pitada do noz moscada. Vocês estão vendo aí a quantidade, é muito pouca, tá? Vocês não podem tomar demais essa água, porque a noz moscada ela pode